Então bora lá, Raijinx, que hoje você vai participar de um desafio aqui no canal, cara. Você tá pronto? Pronto não tô, porque eu não conheço totalmente de Ben 10, mano. Então, você já sabe o que vai acontecer. A gente vai ter que escolher os nossos aliens de Ben 10 apenas pela cor dele. E quem fazer 5 pontos primeiro é o grande vencedor, pode ser? Pode ser, mano. Cara, é a primeira vez que eu vou fazer esse minigame do Ben 10, então eu tô muito ansioso pra ganhar. Então, ô Raijinx, sorteia aí os meus aliens aí primeiro. Vou sortear, tá bom? Mano, pode... o primeiro alien é vermelho, velho. Vermelho? Uhum. Tá, vai. Pode roletar os outros. Mano, o segundo é amarelo com verde, cara. Amarelo com verde, interessante. E o terceiro, vermelho e amarelo, eu acho? Cara, eu vou no primeiro, todo vermelho. Tranquilo. Beleza, Raijinx, agora eu vou tirar os seus aliens aqui. E o seu primeiro alien, cara, ele é verde. Já verde. O seu segundo alien, ele é branco com amarelo. E o seu terceiro alien é preto. Qual você vai escolher? Mano, eu acho que eu vou no branco com amarelo, hein? Branco com amarelo? Então, beleza. Deixa eu pegar aqui os outros de volta. Bom, Raijinx, pode ir lá ver o seu alien, na real. Você não vai conseguir ver, porque tá invisível. Você só vai ver quando... É, eu tenho que lembrar qual é. Deixa eu ver. Vermelho. Eu dei muita sorte, viu? Meu primeiro alien é o quatro braços. Raijinx, eu acho que você tá ferrado, meu amigo. Ah, né? Eu acho que dá PVP, mano. Acho que dá PVP. Você acha que dá PVP? Não sei, né? Eu acho que dá. Então vai. Quando você falar já, vai tá valendo, hein? Ó, um, dois, três e bora, então, mano. Beleza. Toma palma sônica aí. Ah, você tem esse seu modo de defesa, cara. Então, mas eu não sei se eu consigo te bater nele. Consegue, mano. Você tira até aqui bastante vida, mano. Eu consigo? Consegue. Nossa, você tá tirando muita vida de mim. O problema é que eu não sei se eu te bato, entendeu? Beleza, bate. Opa. Quanto de vida você tá aí, meu parceiro? Mano, eu perdi duas barras já. Duas barras? Tá, tô quase eu perdendo. Algumas, hein? É, eu tô quase perdendo aqui a segunda barra. Caraca, mano, quatro braços e bala de canhão lutando. Quem você acha que venceria no desenho, cara? Eu chuto no bala. Eu acho que quatro braços eu acho que o bala de canhão, hein, mano? Ele é muito roubado, mano. Bala de canhão? Aham, mas beleza. Tamo aqui batendo. Eu tenho favoritismo com quatro braços, mano. Agora dele. Não, todo mundo gosta do quatro braços. Mas caraca, mano. Bala de canhão, ele é muito resistente, velho. Mas aqui tu vai ganhar, sabe, né? Eu tô batendo muito, você acha, velho? Aham, eu tô muito miado já. Eu tô, mano, com 5 hotbar de vida. Nossa, eu tô com zero. Boa, Raijinx. 1-0 pro Crazy 1007. Nossa, e por algum motivo eu fiquei literalmente gigante, cara. Mas como tá 1-0 pra mim, Raijinx? A minha primeira cor vai ser ligada. 1-0 pro Crazy e liguei a primeira cor, cara. Por que você tá gigante, mano? Cara, eu não sei porque eu tô gigante, mas eu acho que assim eu consigo amedrontar você, pelo menos. Ó, então eu vou roletar suas cores primeiro, pode ser dessa vez? Tranquilo, mano. Ó, vamos lá. O seu primeiro alien é amarelo com verde. O seu segundo alien, ele é azul. E o seu terceiro alien é vermelho. Mano, eu acho que eu vou no primeiro. Amarelo com verde, né? Aham, amarelo com verde. É isso que eu quero, então. Beleza, agora pode falar os meus aliens aí. Vou tirar aqui. Mano, o primeiro é cinza, mano. Cinza e branco. Cinza e branco, beleza. É, o segundo é azul e preto, mano. Azul e preto? Pô, da hora. E o terceiro é verde, vermelho e amarelo. Verde, vermelho e amarelo. Verde, vermelho e amarelo. Eu não lembro de um alien desse. Cara, eu vou no azul, porque pode ser o Friagem, tá ligado? Não é ele, mano. Não é ele? Não é ele. Ah, eu tô vendo que eu dei azar. Pá. Beleza, eu quero ver meu alien. Eu tô ansioso, cara. Já coloquei aqui. Beleza, deixa eu ver então. É, tá, tem que lembrar qual das cores é. É o segundo. Ô, XLR8, dei sorte, cara. Esse aqui é muito bom pra PVP por conta da velocidade. E o seu é o Mega Olhos. Eu nem sei quem é ele, mano. Mano, assim, no desenho ele é bem forte até, cara. Mas não sei quanto vai ser aqui no Minecraft. Vamos pro PVP, então? Vamos, ele tem uns poderzinhos aqui. É, eu acho que o XLR8... Ah, mano, você tem poder de fogo, cara. Então, eu acho que... Nossa, que roubada, eu não consigo nem chegar perto. Beleza, e você me deixa lento também? Você deixou o XLR8 lento, cara. Eu tenho esse poder aqui também, eu não sei se é forte. Beleza, mano. Mas aí, você tá tomando pelo menos algum pouquinho de dano? Mano, vou te falar que você tirou meio coração em um tapa, mano. É sério? Então você vai ganhar, cara. Você vai ganhar muito. Seu tapa dá dano, mano? Seu tapa dá muito dano, e ainda mais que eu tô estunado, pegando fogo sem enxergar. E... Ah, você me estunou de novo, você foi ficar me congelando. Cara, você tira 3 coração por tapa, mano. Mano, eu vou te falar que no total você tirou 3 coração. Mano. Nossa, então o Mega Olhos é muito mais forte do que o XLR8, cara. Eu acho que o problema mesmo é que o XLR8, ele é fraco, né? É, ele não tem muita força, o que compensa é a velocidade, mas como eu fiquei metade do... personagem, eu acho que ele é... Nossa, mas você é muito rápido, eu não consigo bater em você. Eu falei, o bom é que ele é rápido. Eu vou ter que fazer isso aqui, eu vou ter que fazer aqui, ó. Você me congelou de novo, seu sujo. É, mano, é o único jeito de bater,
velho. Beleza, então, vou tentar aqui. Não, cara, de novo aí, mano. Meu dedo cansou, velho. Eu não aguento mais clicar. Tá vendo como você é, mano? Você é sujo, velho. Você tirou só uma barra, mano. É sério, eu só tenho um. Eu tenho uma barra e meia, cara. Pô, mas o meu tapa também não é muito forte, não, né? Você tá tirando três corações por tapão de não é forte, velho. Nossa, agora agora pegando fogo já era. Agora é finish in, Rajinx. É finish in. Agora eu acho que agora eu vou ganhar, hein? Não, agora, calma. Eu tenho certeza. Não tinha como. Você conseguiu igualar o round. Tá, crazy. Agora que eu ganhei, mano. Já tô ligando aqui a primeira. E você esqueceu de colocar o ponto, né? Tá aqui, ó. Tem que colocar o pontinho. Não sabia, hein? Agora já tô, ó. Beleza. Como você ganhou, eu vou soltar suas cores primeiro. Pode ser? Tranquilo. Tá, o seu primeiro alien, ele é verde. O seu segundo alien, ele é meio verde com preto. E o seu terceiro alien, ele é laranja, cara. Laranja? Aham. Eu vou do laranja, hein? Você vai da laranja? Beleza. Eu acho que eu sei quem é, hein? Eu vou dar uma dica. Você pegou meu alien favorito, mano. Então eu sei quem é, mano. É quem? É quem? É o Hatch, mano. Ah, como você sabe, velho? Ah, acabou. Pô. Agora fala aí as cores do meu que eu tô ansioso, velho. Mano, laranja também. Laranja. É, o segundo, mano, é amarelo com branco. Amarelo com branco? E o terceiro, ele é branco e verde, mano. Branco e verde? Cara, eu não lembro branco de nenhum alien branco e verde preto. Cara, eu vou no laranja também. Laranja contra laranja. Laranja, mano. Aham. Posso ver qual é o meu alien, mano? Pode ver, mano. Beleza, então. Quero ver aqui meu alien. Ah, é o besta! Eu vou jogar sem enxergar! Mano, eu não enxergo, velho. Eu vou perder. Nossa, velho. Eu vou perder. Como eu sou bonitão, mano? Tigrão? Pior que o Rat, ele é bem bonito. Sai, mano! Então vai, Rajinx. Um, dois, três, valendo. Eu acho que eu vou perder, porque além do Rat ser muito forte, eu não enxergo, cara. Então, nossa. Será que eu te dou um dano legal? Não dá um dano legal? Você tira cinco coração por tapa, meu parceiro. Mas o problema é que você é meio rapidinho também, mano. Nossa, mas eu não enxergo, cara. Nossa. E eu não sou o melhor. Opa. Mas é que eu não dando você. Eu não sou um dos melhores do BBP já, velho. Aí tu fica aí embaixo do negócio, aí eu não consigo matar. Cara, não tem como. Eu só tô com duas ativar de vida. Você é muito forte. É o Rat, cara. Nossa, mas tá me comando, hein, mano. Beleza, quanto de vida. Ah, quanto de vida não, você ficou, velho? Você nem chegou a me tirar uma barra, mano. É sério, mano? É, nossa. Tirou uma barra e dois coração. O Rat é muito roubado. Porra, a Jinx tá 2-1 pra você, cara. Tô perdendo no mundo de Ben 10. Que triste, velho. Tá, mano. Já liguei. Já tá ligado a segunda aqui, ó. Ó, eu tô então, só desligar. Eita, agora. Não é bagunçou as cores agora, né? Bagunçou. Tá ligado aqui. Não é bagunçou tudo. Cara, eu vou virar esse jogo, você vai ver. Vou roletar aqui já. Mano, o primeiro, ele é branco e vermelho. Certo, branco e vermelho. O segundo é verde. E o terceiro é azul, mano. Azul e preto. Cara, eu vou no branco e vermelho. Branco e vermelho? Aham, pode ser o gigante, né, velho? Posso roletar o meu? Pode. Ó, a sua primeira cor, nossa, é verde. A sua segunda cor é roxo. E a sua terceira cor é uma laranja amarelado. Mano, eu vou nesse roxo aí, que eu acho que eu sei quem é também. Você vai no roxo então, meu parceiro? Eu vou confiar em que eu tenho sorte. Beleza, então. Eu posso pegar minhas cores então? Posso pegar meu alien? Pode, já tá aqui já. Beleza, eu quero ver meu alien. Eu acho que deixei o certo aí pra você. Deixa eu pegar aqui. Oh, acertei, literalmente. Gigante. Eu acertei também que eu queria, hein, mano. O cromático? Eu queria, Beleza, então. O problema é não sei se ele ganha do gigante, mano. Beleza, então. O gigante não tem muita vida. Tá valendo, hein? Mas aqui eu vou tentar compensar na porrada. Ai, meu Deus do céu. Toma, toma. Poderzinho. Nossa, mano, você vai ficar no poderzinho. Toma. E na porrada, dá dano? Pô, eu vou te falar que você dá três coração só, mano. Só três coração? Cara, é porque eu peguei o gigante da versão clássica. Ele é bem fraco, velho. Ele é fraco, será? É, o gigante da versão clássica é fraco. O problema é o range onde eu pego você pra te dar tapa, mano. Nossa, mas eu acho que não vai dar, Rajinx. O gigante da versão clássica, ele é muito fraco, Rajinx. Nossa. É, mano, azar. Caraca, eu tô perdendo por muito, hein, cara. Então, Crazy, já vamos ligando a terceira que eu tô ganhando de lavada, hein. Não, mano, eu vou virar. Ó, vou até pegar suas cores porque você ganhou mais uma. E as suas cores é verde. Vamos ver. Verde. A outra cor é azul. Vamos lá. A outra é cinza. Você pegou dois aliens bem interessantes e um bem fraco, cara. Cara, o cinza não é o que eu vou, hein. Tá, então. Não vou com cinza, mano. Beleza. Eu conheço já um pouquinho. Qual que é as outras cores? Ó, deixa eu pegar aqui só pra conferir. É verde e a outra é azul. Verde ou outra azul, eu vou de azul, mano. Beleza, você vai de azul então. Pode roletar as minhas. Né? Alienzão. Talvez. Tá, o primeiro é roxo. Certo. O segundo é vermelho. Certo. E o terceiro, mano, eu acho que é verde. Cara, eu vou com o roxo. O roxo, mano? Uhum, eu vou com o roxo. Já coloquei ele aqui, mano. Beleza, posso pegar então pra ver meu alien? Pode vir. Deixa eu ver, vai lá ver o seu já. Deixa eu pegar aqui o roxo. Ah, cromático, cara. O mesmo que você tava antes. O bom é que o cromático é bem forte, mas eu acho que o cromático perde pro seu alien, cara. Eu acertei, mano. É o friagem, não tem como, ele é muito roubado. Bom, o Rajinx tá valendo o PVP, vai. Já toma aí meu gelo. Mano, esse poder de congelar. Eu acho que não, velho. Você
dá muito dano, mano. Eu dou muito dano e eu tenho muita defesa também, né? Eu tenho absorção. É, então esse é o problema. Esse personagem tancou gigante, mano. Eu não entendi nada mais. Ele tancou gigante. É, porque o cromático é muito forte, mano. Ele era guerreiro, né? Mas beleza, cadê? Mano, para de me stunar, seu sujo. Opa. Ah, você ficou invisível! Nossa! Eu vou ficar rodeando assim, cara. Eu vou ficar rodeando assim. Uma hora eu encontro. Calma. Eu vou ficar rodeando. Vou tentar jogar tap, hein, mano. Eu vou tentar. E agora nem sei como eu apareço mais, mano. Mano. É, velho. Que sujeira, velho. Tá. Mano, pior que dá muito dano em mim, mano. Eu tô tentando te acertar. Se eu ganhar com você invisível, velho, eu vou falar que eu sou uma lenda, mano. Mano, o problema é que eu acho que eu não dou dano de tapa, velho. Mano, você só tirou. Ó, eu vou até quatro coração. Picareta, mano. Você tirou quatro coração. Ai, quanto de vida você tava, parceiro? Mano, você já tirou 4 barras já. Nossa, tá. Tenho 3 barras ainda. Vamos? Mano, Deus, o problema é que você tá invisível, cara. Que não, mas tem uma picaretinha aqui, ó. Tá vendo a picaretinha? Ah, mano, mas é difícil localizar. Cadê você? Nossa. Quanto de vida você tá? Mano, 1.5 barras. Ai, vamos que eu quero ganhar pelo menos mais um ponto. Ai, cromático, mano, por favor. Não dá esse dano. Caraca, cromático jogou muito, meu parceiro. Boa, meu parceiro Raijinx, minha segunda cor já tá acesa. E mais um ponto para Crazy Me 7. Falta um ponto pra eu empatar e 2 pontos pra você vencer, meu mano. Mano, só tenho que dizer uma coisa. Eu achei uma sacanagem essa friagem fraquinha aqui. Ah, a friagem é muito forte, cara. Não, o problema é a tapa dele, mano. Mano, como você ganhou, já vou tirando aqui, pode pá? Pode pá, pode tirar então. Ó, o primeiro, ele é laranja, amarelado. Não sei te dizer essa cor certinho, mano. Beleza. O segundo é branco. Tá, e o terceiro? E o terceiro? Branco e vermelho. Cara, eu vou querer o primeiro porque pode ser o Ernomossauro. Tá bom, tá aqui. Ó, eu vou pegar essas cores aqui. A primeiro, ó, é verde. Pô, bem interessante esse alien. O outro é verde também. Bem interessante esse alien. E o outro é branco e vermelho. Então você pode escolher. Eu vou no verde 2, porque você falou que é bem interessante com uma entonação mais alta. Tá, beleza então. Verde 2. Separei aqui o seu e eu posso pegar aqui minha cor já? Já tá aqui, mano. Beleza, então. Vou pegar aqui minha cor. Ah, exatamente, Ernomossauro. Cara, vai ser PVP, mas eu acho que o seu ganha. Vai ser PVP. Beleza, aqui já me transformei no Ernomossauro e o Raijinx já tá com o diamante. Bom, Raijinx, quando você falar, vai tá valendo o PVP, hein? Mano, eu acho que eu ganhei, hein? Não, eu também acho que você ganha. Você tem uma espada, velho. Vai. 1, 2, 3, valendo. Beleza. Esse poder aqui. Ai, você tá criando vários caminhos de diamante. Eu criei diamante. Sim, nossa, é muito dano com a espada. E fora que o Ernomossauro, ele é muito lento, cara. Eu nem consigo te acertar, talvez. Mano, você me dá um daninho, tá? É um daninho ou é um danão? É, 2 coração, mano. Nossa, é, o diamante tem muita resistência. Eu acho que não vai dar pro Ernomossauro, não. Beleza? Escudo assim, ó. Eu nem tô mudando direito. Nossa, é, o Ernomossauro não consegue clicar com o diamante não, cara. Diamante aqui nessa addon é muito roubado, ainda mais que ele tem escudo e espada. Por que eu fui falar com uma entonação maior, cara? Meu Deus do céu. Ó, já vou dizendo, mano, só falta um pra eu ganhar, hein. Cara, eu vou virar o jogo, eu sou o time da virada, cara. Você vai ver, eu sou o time da virada. Vou roletar suas cores aqui, ó. Sua primeira cor, tá, é azul. A sua segunda cor é amarelo. E a terceira cor é branco. Você pegou 3 aliens, bom, 3 aliens que, tipo, é bem legal, que eu gosto muito o deles. O branco eu não vou, mano. Você não vai? Aí eu tô chutando muito. Muito eco, mano. Tá bom, então. Se você não vai, então beleza. Qual você vai? Ah, pode ser fantasmático. Você que sabe. Ah, mas eu vou no segundo, mano. Você vai na amarela, então? Uhum. Tá, pode roletar minhas cores aí. Já vou roletando, mano. Tá, o primeiro, mano, é o azul, mano. Azul, tá. O segundo? O segundo é azul também, mano. Tá, e o terceiro? E o terceiro é branco e amarelo. Cara, eu vou querer o segundo azul. O segundo azul? Uhum. Tranquilo, mano. Já colocado aqui. Beleza, então. Vou aqui pegar aqui a minha cor e espero que seja friagem. Eu peguei quem é? Ah, eu peguei uma cacaranha. Uhum. Pô, da hora, mano. Eu nem sei com que você vai mesmo. Eu tô indo lá ver agora, mano. Aí, peguei. Quem que é esse, mano? Ah, é o Armatu, terremoto. Quebra um bloco pra você. Dá um tapa no bloco. Toma. Ah, eu quebro direto ele é muito roubado. Tipo, ele é um dos heróis de Agregor, tá ligado? Um dos aliens meio que... Tipo, eles é tão poderoso que o Azimuth meio que bloqueou eles, tá ligado? Ah, entendi. Será que eu bato nele numa cacaranha? Ah, mano. Não sei, mas vai. Tá valendo. Beleza? Então... Stunei. Stunei. Ah, meu Deus do céu. Stunei na teia. Tá? Nossa, mas eu tô vendo que o Armatu vai ser aqui o roubado do roubado. Boa. Mas o Akakaré é muito rapidinho. Eu tô tirando vida. Meu Deus do céu. Eu fiz, mano. Eu tô tirando vida aí, meu parceiro. Mano, você tira um coração por tapa, mano. Ah, que mentira. Até agora você... Nossa, você tira 5 coração por tapa, eu mano. Eu me acertar com esse... Que isso? Esse bicho, mano, que... Fica pulando toda hora, mano. Boa. É uma cacaranha, né? Você queria que ele fizesse o quê? Nossa, agora você tá me deixando... Nossa, cadê? Oi. Quanto de vida você tá aí? Mano, você tirou uma barra só, mano. É sério? Então eu tenho que bater muito pra vencer esse PVP? Vai ter que bater até demais, mano. O problema... Você tem muita barra de vida? Tenho, mano. Umas 4. Tá. Ainda. Nossa, eu vou tentar focar, então. Mano, o problema é que eu não consegui te dar tapa, mano. Você não, é, macaco-aranha é uma cacaranha, né, velho? Não tem como. Porque, tipo, rápido e pula, tá ligado? Aham. Aí não dá pra acertar, mano. É uma macaco-aranha, pô. Eu tô fazendo o que uma macaco-aranha mais faz, velho. Vamos. Vou falar que agora eu tô sentindo que eu fiz com você no... É, você tá sentindo na pele, né, velho? Nossa, mas o terremoto tá quebrando tudo aqui, velho. Beleza? Nossa. Mesmo, eu tô com 2 hotbar, mano. Mas quando acerta também, você arranca
quase uma hotbar. Quantos hotbar você tá ainda? Mano, tô com 3, velho. Tá, então talvez dá pra ganhar. Boa. Meu Deus, olha o que eu tô fazendo com o mapa, mano. Tá, não tem problema não, mano. Eu vou tentar ganhar. Se eu ganhar com o Macacaranha, velho, vai ser épico. Mas eu tô. Mano, eu tô jogando certinho, velho. Beleza? Tô jogando certinho. Cadê você, velho? Eu tô usando todas as táticas de PVP possível que eu conheço, cara. Beleza? Mano, eu podia acertar mesmo, vamos, mano. Vamos. Tá, eu tô jogando pulando, batendo, correndo. E aí, quantas hotbar aí, meu parceiro? Meu dedo tá cansando. Duas. Tá, eu tô com menos de duas. Nossa, eu tô com uma. Tá, não posso tomar mais tapa. Ah, mano, de novo isso não, mano. Eu não posso tomar mais tapa. Eu só não posso tomar tapa. Opa. Calma, que eu tô tentando te achar. Nossa, eu tô perdido. Realmente. Vamos, eu tenho que ganhar esse round. Eu tô com uma barra, mano. Tá. O problema é se você me acertar, mano. Opa. Se você acertar, será que eu te mato? Cara, dois tapas eu morro, beleza? Agora. Ah, não, velho. Para com vamos. Isso, mano. Vai. Uma barra você tá, né? Beleza? Mano, já perdi vamos. Dois corações da barra. Ai, calma. Mas o problema é que se você dar um tapa é 5. Nossa! Tá. Não. Agora de vez eu não posso tomar nenhum tapa. Cadê, velho? Agora de vez eu não posso tomar. Dois coração, mano. Dois coração? Eu não consigo te ver. Ah! Moleque, eu até fiquei quieto pra focar. Eu fiquei com 3 coração, metade do PVP, meu rei. Nossa senhora, cara. Não, aqui. Mano, e se eu te falar que tá com 3 packs de terra, né? Não, aqui foi loucura, mano. Aqui foi a loucura da loucura. Meu parceiro Rajinx. Caraca, mano. Finalmente o Crazy pontuou mais uma. E meu rei tá começando a ficar disputado. 2 pontos eu venço e 1 ponto você vence, cara. Eu vou ganhar aí. Não essa vai, mano. Não essa vai, é cara. Tô dizendo. Bom, Rajinx, como eu venci, pode roletando aí as minhas cores, mano. Eu vou roletando já, irmão. Ó, o primeiro é amarelo, mano. Tá, amarelo. Segundo? O segundo é laranja. Certo. E o terceiro, arco-íris, mano. Arco-íris? Eu vou de arco-íris. Pode ser o Alien X, né? Mano, eu não diria que o Alien X é arco-íris, mano. Mas é que depende. Você vai entender depois que eu disse. Ah, mano, vai ser muito ruim, cara. Tá, o seu primeiro é vermelho. O seu segundo é azul. E o seu terceiro é branco com preto. Mano, eu vou de branco com preto. Eu vou confiar, mas eu vou pegar o... Certeza que vai ser um ruimzão, mano. Mano, eu não sei se ele é ruim, mas beleza. Posso pegar pra ver o meu? Pode, mano. Eu tô muito ansioso, cara. Tá, vamos ver. Quero ouvir até a tua reação, mano. Ah, o Blox! Tá, o Blox tá. Você entendeu por que é o arco-íris? Não, entendi. Dá pra ganhar de blocos. O blocos, ele é forte até, tem regeneração e tal. Clone, eu acho que eu ganho do clone, mano. Lógico que você ganha, mano. Olha o bicho que eu pego, mano. Ele é muito feio. Olha isso, mano. Vai, 1, 2, 3, tá valendo, vamos. Ah, mano, tá complicado, velho. Tá. Isso. Nossa, é muito mano. Dano. Nossa, você não tira nada de vida, meu. Ai, meu Deus do céu. Já era, clonezinho. Você não tira nada de vida do bloco. Cadê? Cara, os seus clones, então, infelizmente, não tá pegando, né? Mas, beleza. Não, quanto mano. De vida você já tá aí, meu parceiro? Mano, já tô com só uma barra já. Só véio. Uma você, barra? Você vai me transformar em pó, velho. Ah, já era, meu parceiro. O Blocks tá arrebentando o clone. Olha isso, o Blocks bate com as duas mãos. Então, o hit dele, ele dá double hit. Olha aqui, ó. Ele bate com as duas mãos, cara. Muito roubado o Blox, cara. Rajinx finalmente empateu o jogo. E essa é a rodada final, cara. Quem vencer é o grande campeão do nosso minigame de Ben 10. Tranquilo, hein? Se eu perder, mano, eu sei por mim que eu fiz a competitividade, mano. Não, você jogou muito. Você jogou até demais. Tá, então, ó, vou roletar. Roleta minhas cores primeiro, vai. Eu ganhei esse round. Aqui já, mano. Vai. Ó, a primeira é branco, eu acho. Pode dizer que seja branco. O segundo, laranjinha, mano. E o terceiro, azul. Eu falo que é azul, mano. Mano, aí que me complicou. Eu vou com laranja, cara. Eu vou com laranja. Eu acho que eu tenho chance de ganhar aí, mano. Ah, mano, por quê, cara? Beleza, vamos ver. Tá, a sua primeira cor é branca. Branca? Ah, branca com verde, né? A sua segunda é toda vermelha. E sua terceira é preto. Mano, ó, pelo que eu sei do seu, eu vou de preto, mano. Eu vou confiar no preto. Ah, eu já perdi. Não tem como, eu já perdi. É o Alien X? Né? É o Alien X. Besta de novo? Por que de novo o besta? Quais Alien tinha lá pra eu pegar, cara? Mano, mas eu chamo. Aqui. Não, o Alien X aqui, ó. Ah, não, eu não peguei ele. Nossa, que bugada. Mano, tinha o diamante. Nossa. E o, acho que o. Ah, o fantasmático. De qualquer jeito eu não ia ganhar, mano. É o Alien X. Cadê você? Mano, aqui, nossa, ai, tá valendo o PVP, velho. Tá, eu nem consigo te chegar. Acho que eu vou tomar um tapa só na minha fuça. Eu não tô. Mano, para de soltar isso? Poder. Você tá explodindo todo o mapa. Tira o poder da mão. Eu já não enxergo. Você tá explodindo o mapa. Você? Eu não sei onde eu tô. Não enxergo. Eu sou besta. Eu tenho certeza. Nossa senhora, já era. Nossa! Não tinha como, cara. É o Alien X, mano. Ah, nem mano, não. Injusto não. Você pegar o Alien X na última rodada, cara. Injusto nada. Não, tá bom. Não. Tá, você mereceu. Rajinx, você foi o grande vencedor do nosso minigame de Ben 10. E assim, rapaziada, se esse vídeo bater 500 likes, eu posso fazer a minha revanche contra o Rajinx. Você aceita? Claro que aceito. Mano, pra ganhar de novo. Ó, deixa o like aí que se bater 500 vai ter minha revanche. Então, até o próximo vídeo.